Fazia tempo que a gente fez no jogo contra o Corinthians. Tomamos gol, mas em nenhum momento a gente teve desespero, desacreditou do companheiro. Diferente de outros jogos aí que a gente começou atrás do placar, difícil pra caramba. Mas a gente foi homem, foi firme e conseguimos a virada lá, que era o mais difícil. Todo mundo sabe que é difícil jogar contra o Corinthians e hoje não vai ser diferente. Mas um jogo difícil é uma decisão. E junto a gente consegue, a gente pode vencer esse jogo aqui pra gente se manter firme. Thank you.
vez mais, é, novamente parabenizar, vamos voltar pra casa com esses três pontos. Bora, parabéns, eu acho que fizeram um grande jogo. A gente sabe que em muitos momentos a gente vai sofrer, mas a competência de vocês está falando mais alto. Todo mundo agressivo, competindo, cada dia, cada jogo, vocês estão demonstrando isso. Esse é o nosso nível, o nível alto. Esse dali para cima que a gente tem que seguir. Então, parabéns para todos. A gente sabe quanto sofre por esse tipo de jogo, mas também a vitória também traz um alívio e traz uma alegria muito grande para nós, porque o trabalho está sendo bem feito. Parabéns. Ah, foi muito importante, né? Até porque a gente já vem tendo uma sequência boa, né? A gente não perdeu ainda dentro do brasileiro. E o time está bem crescendo, né? A gente vem com um retrospecto muito bom. O time a cada jogo vem crescendo em todo sentido. E isso nos dá um parâmetro e muita confiança para continuar trabalhando da mesma forma que a gente trabalha, muito sério e sabendo que nós temos também dificuldade, como todos os outros times, mas a gente mostra sempre a nossa força, a nossa organização, que é o principal desse time.